Olha, eu recebi uma mensagem aqui de uns amigos nossos que estão esperando com que essas beldades, ó, dá um close nela todas aí, vai dando aí, ó. Apareçam na TV, ó. Estão presentes lá na Ellen, que é uma das melhores culinárias do mundo da Ellen, viu, ó. Melhores culinárias do mundo da Ellen. Deputado João Pipoca, doutor Chifrão. Doutor Chifrão? Ah, mas esse apelido é nome de registro de cartório. Hugo Teixeira. Como é que é, meu amigo? Ah, Hugo. Hugo anda muito na litorânea, né, Hugo? Anda muito. Hugo Teixeira. Deixa eu ver quem tá mais lá. Rapaz, tá todo mundo esperando o quadro. Olha, rapaz, pra esse povo gosta. Gil Sabreu, que é irmão daquele que tá lá na Casa Civil, Gilsão. Romero Renan Rosa, homem da Loca Bem. Lalá, lalá. Lalá. O homem do... Como é? Como é o nome que ele tem aqui? Como é? Hein? Da marquinha no rosto, né não? Impressionante! Lala, impressionante! O homem do sinalzinho, o homem do sinalzinho, né não? O homem do sinalzinho, a Ellen, o Pandeirão, o Jaci, todos aqui estão me esperando, mas eu vou ver se vou dar um pulinho aí, olha. Eu estou aqui, como sempre, às vezes mostrando mulheres lindas, beldades maravilhosas, que fazem a vida mais feliz. E a Carmen, que é a proprietária da nossa 01, que é uma casa de shows, uma boate, uma casa de show, onde todo mundo vai no Rio, em São Paulo, em Fortaleza, em Recife, é muito normal, todo mundo frequenta, assiste strip ou não, vai da cabeça de cada um, cada cabeça é uma sentença. Eu penso a vida desse jeito, tá? E eu volto a encontrar aqui essa moça muito linda, olha aqui, dá um close nela aqui, ó. Ó, Isis Gomes, ó, dá uma olhadinha aí, ó. Olha que coisa linda, ó. Você tá de chapéuzinho tão bonito. Onde é que você pegou esse chapéuzinho? Não, é que eu vi menininha hoje. Ah, você veio de menininha. É que na verdade, quando os anos passam, a gente quer voltar, né? Ah, lógico. Assim funciona. Mas você já era menininha, né? Ficou mais de menininha. É, né? Eu fiz 18 semana passada. Fez 18. Agora me diga o seguinte, você tá na praça? Eu faz 2 meses que eu não gravo, né? Volto a gravar agora em janeiro. Ah, você tá na praça. Mas a revista Sexy você já saiu quantas vezes já? Eu saí uma vez. Só uma vez, uma né? Vez. É, aguardem o ano que vem. Agora fica aqui até quando isso? Eu fico aqui até hoje. Até hoje? Vai embora? Vou embora amanhã. Vai deixar saudade, não vai? Vou. Mas eu gosto de Maranhão, sempre volto. Sempre volta, né? Volto. Olha, eu vou voltar na Índia aqui. Peraí, vai pra cá. Agora vamos falar aqui com a nossa... Olha que mulher bonita, cara, ó. Vem cá, você é flamenguista, eu acho que você tem razão. Pega ela da cabeça aos pés, pega. Ó o bolo aí, ó. Você é flamenguista, é? Rapaz, flamenguista, torcedor do Flamengo é bicho de sorte, viu, cara? Ó. Olha aí, como é seu nome? Laizene Favarato. Laizene Favarato, quantos anos você tem? 24. 24, você é carioca? Baioca. Baioca. Baiano com carioca. Carioca, quantos anos você tem? Tenho 24. 24, você foi eleita a multa do Flamengo disputando com quantas candidatas? Foram mais de 24. Mais de 24 e você ficou em primeiro lugar. Ganhei com mais de 1 milhão de votos. Mais de 1 milhão de votos. Eu sei, eu vi. Agora veja bem, você tá com. Esses olhos são naturais ou são lentes? Pergunta indiscreta. São meus. Ah, mostra os olhos dela, mostra. Dá um close bem nos olhos dela, bem próximo, ó. Ó, dá uma piscadinha nela aí, ó. Ó. Legal demais, né, cara? Ó, mais uma viradinha. Olha aí, ó. Mostra aí. Vai lá, vai. Vai lá, raio-x de corpo inteiro, aí ó. Só o Zé Cirilo na TV mostra. A televisão aqui é televisão de tesão, cara. A difusão da televisão de tesão. Vamos ver essa outra aqui, olha que coisa linda, ó. Olha, ó. Como é seu nome? Mirella Sabatini. Mirella Sabatini. Quantos anos você tem, Mirella? 24. 24, você é carioca? Terra não, Paulo? Gaúcha. Ah, você é gaúcha de onde? De Porto Cidade, Alegre? De Rio Grande, é o sul do Rio Grande do Sul. Ah, no sul do Rio Grande do Sul. Ah, deve ter tomado muito chimarrão, ficou legal demais, né não? Mas dá um close nela, dá um close, close nela, vamos lá. O Zé Gafica tá nervoso, dá uma rodadinha aí, ó. Aí, ó. Legal, não? Hein? Vai, tá legal. Você fica até quando aqui? Até o dia 20. Até o dia 20 lá na 01. Isso mesmo. Fazendo shows, né não? Fazendo show. Que legal, muito legal. Olha a tatuagemzinha que ela fez aqui, a tatuagem, ó. Dá um close aqui na tatuagem, cara, ó. Aqui, pra você lembrar quem é ela, ó. Chega lá na casa de espetáculo e diz que aquela moça da tatuagem, da estrelinha. Legal demais. E você, como é seu nome? Eu sou a Dani Matos. Dani Matos, você nasceu onde? Em Bonito, Mato Grosso do Sul. Ela nasceu em Bonito, terra linda, um paraíso folclórico, um paraíso turístico, né? Turístico. É um espetáculo, maravilhoso, né? Um espetáculo. Quantos anos você tem? Tenho 24. 24 anos. Você vai ficar até quando ali, né? Fico até dia 21. Dia 21. Dá uma rodadinha nela. Rodadinha nela.
Vai lá. Agora eu quero lembrar pra vocês que tem uma reprise da madrugada, viu? O programa aqui ao vivo da madrugada tem uma reprise, pode assistir de novo. Ah, fique à vontade, agora vamos pegar mais. Meu amigo, eu vou te contar. A Gol e a TAM perdem. Olha que turbina, cara. Pega essa turbina aqui, ó. A turbina, cara. A mulher veio turbinada e parece que são naturais, é? Não, eu comprei, mas são meus, né? Ah, já são seus. Olha como ela tá. Mostra, bota a turbina dela, sobe mais. A turbina, sobe, sobe. Isso aí, ó. Turbinada, olha. Azé Maria. Como é seu nome? Andréa Mendes. Andréa Mendes, você já saiu alguma revista, Andréa? Eu fui convidada pra Sex. Esse ano, futuramente, com certeza, eu vou estar lá. Você vai estar lá. Quantos aninhos você tem? 24. Você fica até quando aqui, né? Dia 20. Até dia 20, né não? Uhum. Dá uma rodadinha. Essa é uma rodadinha legal, cara. Pega direito, olha lá. Aí, ó. Zero hoje às 22 horas. Aí, ó. Ave Maria. Olha, me transporta pra lá, cara, que eu tô querendo, ó, eu tô levitando, vai me segurando, vai jogando pra cá, cara, vai me acompanhando pra isso. Vem pra cá, fica aqui, fica pra cá. Olha, eu quero lembrar a vocês que essas moças, essas maravilhosas mulheres que fazem com que o Brasil, como diz Benito de Paula, mulher brasileira em primeiro lugar. Vão estar na Carme até o dia 20, outras vão embora hoje, como é o caso delas todas. E, sem dúvida nenhuma, é uma oportunidade que vocês têm no Maranhão de verem coisas diferentes, coisas bonitas, mesmo sabendo que no Maranhão existem mulheres muito lindas, né? Mas são mulheres profissionais, sem dúvida nenhuma, vão fazer com que a banda Tagarela faça você dançar com ela. Mas peraí que eu tenho um papelzinho pra tirar daqui que tá, não quer sair. Peraí, mas vai sair esse papel, vai sair. Fica mostrando, vai sair, saiu, ó. Ó, elas vão dançar um pouquinho da banda Tagarela, daqui ela dançando um pouquinho, não tira do ar não, cara. Depois vocês vão ficar com o Thiago Martins, que vai cantar uma música Por Onde Andará. Por Onde Andará, viu? Ó, banda Tagarela para as belas garotas que vão estar hoje na SWAT 01. Joga no ar, vamos dançar, vamos lá. Mais forte. Banda Tagarela, olha quem chegou. Olha quem chegou.